E aí galera, aqui é o Pena, e hoje pelo canal 2RM Games, Locker Games, eu venho aqui jogar, testar mais uma vez o Joystick JS090 Artex da Warrior, que promete ter força feedback, mas já venho testando aqui, e eu vou dar aqui minhas impressões do Joystick e jogar aqui também o um jogo com vocês, né? Eu estou jogando um Assetto Corsa, Competizione, é um jogo muito legal. Vamos lá, vamos jogar aí o jogo, mas veja a vinheta aí. Se inscreva no canal, dê aquele grande like, galera, ajuda o canal a crescer aí. Vamos compartilhar conhecimento e vamos lá, vamos jogar juntos aí. Veja a vinheta que já retorna. Galera, voltei aqui. Eu vou escolher aqui, ó, posso a escolha do que eu quero na tela aqui, ó. Eu faço pelo próprio, tô usando essa mão. Aqui no controle, tem uns controlinhos aqui. Eu vou colocar aqui um jogador, tá? Eu vou jogar no circuito Monza, corrida rápida e jogando Porsche, que eu acho muito legal o som, cara. O carro é muito legal mesmo. Vou partir da última posição, porque tem uma primeira curva lá que é muito difícil para mim. Então vamos lá. Então vamos lá, galera. Stay in double file. Posso escolher a visão aqui no próprio joystick também. Passa marcha aqui no controle e tô com os pedais aqui embaixo, tá? Vamos lá. Cinco minutos de corrida aqui, galera. Não sei se eu vou até o final, não. Não sou mestre. Quer dizer, né? Eu tô aprendendo a jogar esse jogo, galera. Pra falar a verdade, tá? Aprendendo a usar o joystick aqui. Também o controle. O volante, né? E eu tô usando a última posição aqui, galera, porque eu podia configurar pra ter uma posição mais a. Mais adiante, mas tem uma primeira curva aqui que é muito difícil. Ai! Causei o acidente, vamos lá. Vamos lá, falei que é difícil essa curva. Mas vamos lá. Tem que ir devagarinho aqui. Car on the left. Oh, Clear on meu the Deus do left. céu! Cara do meu lado aqui. O piloto tem uma Ferrari, cara, ele se segura mais na pista, viu? Tô apanhando com esse carro aqui. Confesso. Galera, o volante, agora falando volante, né? Eu passei aqui em terra, passei aqui em alguns lugares. Eu não senti uma vibração, tá? Não tô sentindo força. O volante fala que é force feedback, né? Nesse jogo, eu não tô sentindo nem vibrar o volante. Podia ser alguma configuração, mas não a encontrei. Tá? Na hora que eu bati o carro, tipo de coisa, não senti vibrar. Ah, pode ser coisa desse jogo, né? We are halfway through. Not over yet. Tá
mexendo aqui no volante aqui. O objetivo aqui é testar o volante, né? Eu não vou jogar o segundo então, galera. Só para testar mesmo o volante mesmo com vocês. Assim, realidade virtual deve ser legal, cara. Mas... Nossa, essa curva aqui tá pesada. É uma curva de alto, tô errando toda hora ela. Vamos lá, galera. Não sei quanto tempo eu já tenho aqui de jogo. Pra dar minhas considerações finais aqui sobre o joystick. Aí, ó, não sinto vibrar, cara. É, aqui não é. Podia ser alguma configuração. E aí, galera, a corrida terminou aqui. Qual é a minha consideração final aqui? Não tem force feedback, galera. Eu tô querendo até reclamar com a loja, pra falar a verdade com vocês, tá? Mas é porque eu achava que tinha um force feedback mesmo, tá? Vou fazer um último teste aí. Ó, passa a marcha aqui no... Tem uma marcha manual aqui também. É legal o joystick, cara, o volante, tá? Só que, pra quem tá pensando em force feedback aí, não tem, cara. Tá? Felizmente, mas ele joga aí, pode jogar no Xbox One, PS4,
né, Switch. Mas, galera, é isso aí, tá? Espero que vocês tenham gostado aí. E vamos trocar conhecimento aí, galera. E deixe seus comentários aí, o que vocês acham, tá? E nos vemos no próximo vídeo aí. Muito obrigado. E se inscrevam e deixem aquele grande like. Muito obrigado, até a próxima.